internet. É pra agitar. Hoje ela está ao lado de um gato e de uma gata, não é isso aí, Dani hoje, Miller? Hoje está incrível aqui, viu, gente? Hoje está top, né? Hoje está top, Marquinhos. Quando tá, não? Tá ligado teu microfone? Não, né? Tá ligado, sim. Tá ligado aqui. Oi. Agora sim. Agora, bebês. Pois é, que ele se quando empolgou. Quando não, né? Quando não está maravilhoso aqui com vocês. Que bom tê-lo aqui, ao né? lado de uma gata e de um gato. Infelizmente, também o outro gato não pôde vir, que verdade. Foi o nosso Gino Lieber, né? Ele teve uma bronquinha de saúde. Eu falei, Gino, saúde em primeiro lugar, né? Com certeza. E ele está reclamando de dores no peito, depois do lado esquerdo e tal. Só isso é sintoma de coisa que pode ser algo perigoso. Pode ser coisa verdade. Simples, né? Tomara que seja. Mas também pode ser algo que seja um alerta, né? Aí é bom se cuidar médico, né? Realmente nessa fase que a gente está passando agora. Tem que cuidar da saúde, é o mais importante, é primordial. Com certeza. Quero convidar todo mundo, Marquinhos. O microfone dele está funcionando, gente? Ah, vocês estão ouvindo? Me dê um retorno, por favor, se tá ou não. Vocês estão ouvindo aí? Estão ouvindo não, aqui não. Tá. Tá pegando, né? Ah, então tá lindo. É porque tá sem retorno aqui dentro, né? Tá falando aqui, estou ouvindo só a voz dela natural. Verdade, ó, deixa eu dizer. Sexta-feira agora eu estarei. Hoje tem podcast, né? A partir das 8h30 da noite, lá no meu canal no YouTube. Estarei recebendo Peu Queiroga e Juan Guian, eles que fazem parte do cenário artístico LGBTQIAPN+. Vamos falar do que foram as paradas da diversidade. Estão aumentando cada vez mais as letras, né? Verdade, cada vez mais siglas, mais pessoas se sentindo. Era só LGBT, né? Verdade. Aí foi aumentando, aumentando. Daqui a pouco tá o Roberto todinho, né? Isso. A nossa bandeira está muito colorida. Estou amando tudo isso. Os meninos vão estar comigo hoje falando exatamente do que foi as paradas da diversidade que teve, que eu tive o prazer de participar das duas maiores paradas que temos aqui no estado, que é a Parada da Diversidade de Pernambuco. De cantar, né? É, na Avenida Boa Viagem. E a Parada da Diversidade do Recife, que foi no bairro de Dois Unidos, que foi showzaço. Quero agradecer a todo mundo que esteve comigo nesses dois eventos e nos vários outros que eu fiz durante esses dias. E na sexta-feira eu vou estar fazendo uma presença VIP lá na Império Joias, no centro do Recife. Você aí que quer empreender, abrir um negócio, quer chegar lá, conhecer mais da loja das meninas, mandar um beijo para a Adriana. Obrigada pelo carinho, pela parceria. No sábado vou estar no aniversário do Herculano, lá no Pina. Todo mundo convidado, Dani Miller, Silvana Salazar, várias outras atrações. E no domingo, após o horário que é possível, né? A gente sabe que domingo é eleição, então está todo mundo com essa missão de votar no domingo. E após as 5 da tarde já pode ter evento normalmente, então à noite eu vou estar lá no Conchitas. Todo e também mundo tem convidado. As restrições com relação à bebida, né? Bebida alcoólica, sim, né? Isso. É chamada lei seca. É, até o horário de votação. De votação, né? É da meia-noite do dia 2 até as 5 da tarde do dia 2, que é quando encerra realmente as votações, né? Então uhum. A partir desse horário já fica mais liberado. Tudo bem, então. Dani Miller por aqui hoje, agitando tarde legal. Tudo. Né? Pode rolar mais uma? Pode sim. A primeira foi Tinara, né? Clássico do Brega, né? Todo mundo curte, conhece. Como é igual, né? Todo mundo conhece, todo mundo curte, todo mundo limpa com os produtos de limpeza. Igual. Produtos de limpeza igual. Todo mundo conhece, todo mundo confia. Detergente igual. Lava louças, tem de ser da igual. É só escolher sua fragrância preferida. Eucalipto, jasmim, lavanda e levar pra casa o melhor detergente. E assim como 2 mais 2 é igual a 4, água sanitária é igual. Igual a melhor, diferente no preço. Se vai limpar, limpe com os produtos de limpeza igual. Todo esse leque sempre à sua disposição. Sujou, limpe com igual. Com igual, com igual. A sujeira passa mal. Produtos de limpeza igual. Lhe ofertando a tarde legal. Com mais uma da Dani Miller. Solta o som. Ela quer dançar. Ela quer cantar. Pra você dançar. Tarde legal. Legal. Com Marcos Silva. Hey!
Você está a fim de agitar no salão, pegar o seu brotinho e sair com seu carango na maior curtição. Sair para um baile com os amigos pra dançar, nessa nova dança que chegou para ficar. Nesse balançado é a maior curtição, vem dançar comigo no salão. E alçando, balançando e sacudindo na maior curtição. E alçando, balançando e sacudindo com a Lolita Bey. Eu quero dançar, eu quero dançar, eu quero dançar com você no salão. Epa, Maria! Marcos Silva e sua tarde legal. Gostinho de Brega das Antigas, né? Duas da nossa Danete, a Dani Mila, né? Que fez clássico, aí fez sucesso aí com a Lolita, né? Até hoje está aqui ao lado da Gata Poderosa. Dani Mila, ao lado da Gata Poderosa, nós temos hoje a Gata Poderosa e um gato lindo também por aqui, né? A Gata Poderosa e ele, o gato lindo que canta já já, né? Apoio, viu? Pois é, top demais. Mas hoje é o aniversário do nosso amigo Jeff, o Jeff Costa, né? O filho da Cinha Mello, né? Que também fez história da época da banda, lá no comecinho, né? Parabéns, Jeff Costa, Deus lhe abençoe, sucesso cada vez mais. E já que hoje tem clipe legal, que tal o clipe do Jeff Costa com a Nairan, né? Segmentos da Paixão. Clipe legal na tarde legal, roda, roda aí. Segmentos da Paixão. Tarde legal, legal com Marcos Silva. Eu sem você não sou ninguém. Eu sei que você também. Então vamos nos amar e seremos felizes. Esqueça o que passou, passou. O que importa é o nosso amor, que é tão real como o céu e as estrelas. Vou te amar, vou gritar pro mundo inteiro ouvir que você é meu amor. Por favor, não me deixes mais, você é meu grande.
canção da banda Segmentos da Paixão, né? O Jeff Costa e a Nairan. O Jeff é o filho da nossa Cinha Melo, né? E a Nairan é a sobrinha, né? É a sobrinha, né? Ela achou aí a sobrinha e colocou o filho pra cantar, né? E a Segmentos continua. Uma nova história. E o Jeff hoje, então, aniversariando. Parabéns mais uma vez ao meu amigo Jeff Costa por mais uma idade nova. Que Deus o abençoe, né? Cantando aí um clássico dos anos 2000 ali, não foi, Meu Grande Amor, né? Foi sucesso no ano 2000 por aí, né? Uma geração boa, também curtiu aí muita música boa naquela época dos anos 2000. Aliás, nos anos 80, essa década foi a mágica para a música popular brasileira, né? Todos os ritmos estouraram geral aí, ó. Tinha bons forrós, pessoal do rock, a música romântica. E vai ter uma super festa, sexta-feira, dia 30, para reviver os anos 80. Então, se você curtiu, amou os anos 80, essa festa em Ouro Preto, aqui na Avenida da TV Nova, né? É no Centro Social que tem por aqui, a festa Revivendo os Anos 80, um tributo aos grandes nomes dos anos 80. Quem curtiu os anos 80 pode curtir, deve curtir essa super festa em Ouro Preto, Olinda. Tá dado o recado. E a festa continua hoje com o Dani Miller, com o Gato Lindo, primeira dama, né? Gata Poderosa agora! Ela! Ela é poderosa! Boa tarde, legal! Legal! Com Marcos Silva! A Gata Poderosa é show! É verdade! Uma parada, eu quero um homem que não dê mancada. Você é jogador, você não me enrola na hora do amor. Sua poderosa, você tá pensando que eu fiquei de bobeira? A conta do motel, joguei na lixeira, puxei sua ficha, você me perdeu. Chulo trocado não dói, você não me convenceu. Você tá pensando de bobeira, conta do motel, joguei na lixeira, puxei sua ficha, você me perdeu, chumbo trocado não dói, você não me convenceu. Agata. Eita, Maria! É o show da Gata Poderosa. É sucesso! É tarde legal! É Marcos Silva! A Gata Poderosa é show! Você foi esperto, quis botar uma parada. Eu quero um homem que não dê mancada. Você é jogador, você não me enrola na hora do amor. Sua poderosa, você tá pensando que eu fiquei de bobeira? A conta do motel, joguei na lixeira, puxei sua ficha, você me perdeu. Chumbo trocado não dói, você não me convenceu. Você tá pensando que eu fiquei de bobeira? Conta do motel, joguei na lixeira, puxei sua ficha, você me perdeu. Chumbo trocado não dói, você não me convenceu. Sucesso! Marcos Silva! Eugênia é o nome dela, né? Mas ela teve a genialidade de se transformar na Gata Poderosa, não é, Eugênia? É verdade, né? Veio de uma transformação de gata mesmo, né? E aí, pegou o nome de Gata Poderosa e tudo aí. Apoio, viu? Fazendo show. Inclusive, Marquinhos, amanhã vai sair música nova, né? É, graças a Deus. As coisas estão acontecendo devagarzinho, como Deus quer, né? Tá quanto tempo na carreira artística já? Rapaz, porque na verdade eu vim do personagem aí, pra quem me conhece, né? E a ideia de cantar também... O quê? 2 anos, 3 anos, 4, 5, 10? Rapaz, só com o Gino tá com quase 3 anos aí cantando com ele. Há 3 anos com o Gino, né? É. Ela veio pra cá também hoje, né? Pra cantar as músicas dela. Claro, não é nem cantar o feat que ela faz com o Gino, que é a música Plenitude, né? É verdade. Mas o Gino não pôde vir, né? Infelizmente, né? Melhoras aí, Gino, pra você, se cuide.
E é isso, gente. É, vai fazer aí 3 anos que eu tô cantando com ele. E tenho minha carreira solo também, que tava vindo já. Mas você já começou, né, a cantar com ele ou já cantava antes? Já cantava. Então o quê? Quanto tempo de carreira, mais ou menos, no total? Rapaz, uns 10 anos, Marquinhos. Uns 10 anos já. Quase 11 anos. Mas aí a gente nunca deve desistir, né? Aí tinha um sonho de vir anos, na sua televisão aqui, me apresentar aqui em rede nacional. Aí ao longo desses 10 anos você via sempre lá, né, na, é claro, na TV. Um dia você chegar via, lá, um via dia Dani chegar Miller lá, cantando, é claro. Via outros nomes na por aqui também, né? Referência, né, gente? Ela, é, Michele Mello, né, que é a rainha também. E tudo mais. Como é hoje encontrar com essas feras? Você menino, via, pra via na TV? Pra mim é um privilégio, pra mim é uma oportunidade. É pá e ímpar tudo, porque... É pá e ímpar, né? É, os dois ao mesmo tempo, porque, na verdade, tem história, né? E a gente tem que ir atrás de quem também tem história, né? Não deixar cair, sempre canto também música delas. Pois é, né? Tem que respeitar shows, também que a história da Danete, é verdade, né? A gente que tá vindo tem que respeitar e saber agradecer, né, a Papai do Céu pelas... oportunidade também. É verdade. A Eugênia, gente, a gata poderosa, é muito conhecida no bairro onde ela mora, que é o bairro de Dois Unidos, né? É verdade. E tem, fica ali entre Beberibe, né? Próximo ao forró do Arlindo dos Oito Baixos. E Caixa d'Água, né? É, fica... Mas você tem amigos em Caixa d'Água e também tem amigos em Beberibe, não é isso? É e ainda verdade. Tem ainda os altos por cima, né? Por ali, né? É verdade. Ué? É alto... lá o Alta Bondade, né? Alto... O capitão, né? Capitão, é Palmeiras, é mesmo de alto lá. Então né? É a área norte do Recife, alto, né? Do Agave. Do a quê? Do Agave. Agave. Acima onde eu moro, é muito alto. Muito alto, né? É. E você gosta do local, de onde você mora, né? Amo o local. Na verdade, eu vim do Ibura, né? Lagoa Encantada, né? Também, eu também tenho que respeitar, porque vim do interior e passei um tempo no Ibura, morando em Lagoa Encantada. Daí conheci, né, meu esposo, que vai fazer 15 anos. E Pégio, né? Moro... lá em Dois Unidos, gato é verdade. Lindo, né? Meu gato lindo, é. E é isso, gente. A gente tem que dar, a gente tem que conhecer da onde você veio, a origem, né? Que eu vim do Ibura, Lagoa Encantada, e tô lá, né, passando essa fase lá com meu esposo, graças a Deus. Tá bem, tô me né? sentindo muito abençoada, assim, porque depois que eu saí de lá, que fui para lá, a história começou, que tinha um sonho, e graças a Deus tá indo, tá dando certo. Quando a gente, só no fato de estar aqui, já tá dando certo, né? Que bom, então. Parabéns. É isso aí. É, tem mais algo para anunciar? Pra tenho, avisar? Sim. Eu vou estar dia 16, né? Com o Gino, né? Lá no... Vai abrir aí de novo, novamente, né? O Bom Sucesso, graças a Deus. E em nome de Base Produções, a gente vai estar lá, né? Também fazendo aquela festa dia 16. Vai estar várias bandas boas lá. Ribamar e outros. Muito bem. Bom Sucesso. Viu? Então vai ser um sucesso, Clube, viu? Clube Bom Sucesso. Obrigado, volta, né? Por aqui. Daqui a pouco tem mais uma, tá bom? Gata Poderosa, hoje aqui ao lado da Danete, a Dani Miller. Essa tem história, né? Dani Miller de volta por aqui, né? Ela também é uma mega empreendedora, né? É apresentadora, tem um trabalho na Neto Fantástico, né? É cantora, é uma excelente mãe, né? Uma excelente filha também, né? É uma excelente esposa também. Eu sou rica! É top é 10! É eu sou rica! É a Danete! E após o intervalo tem um gato por aqui, né? Lindo! É o famoso Gato Lindo, já aqui cantando na Tarde Legal. Marcos Silva, sim. Gostei dele. Pode levar. Tá na promoção. Aliás, na promoção tem tudo no Supermercado Luz. Olha, o Supermercado Luz é o melhor local para você fazer suas compras com muita qualidade e economia de verdade. Nesses tempos de caristia, o seu dinheiro vale mais no Supermercado Luz. Você encontra tudo o que precisa, as melhores marcas, produtos maravilhosos, por um precinho sempre muito especial. E encontra sempre frutas, verduras, legumes, tudo novinho, tudo fresquinho. Quer economizar? Vai lá. Estou sempre aqui lembrando e recomendando. Vá no Supermercado Luz, fica no coração do bairro de Jardim Atlântico, em Olinda, na Avenida Fagundes Varela, 721. Servindo bem a quem mora no bairro, também a quem mora em Jardim Fragoso, a quem mora em Bairro Novo, Casa Caiada, você de Rio Doce, você que mora na primeira etapa, segunda, terceira, quarta, quinta etapa, pode economizar do Supermercado Luz, que também oferece aí boas opções para quem mora no Jangue, Paulista. Quer economizar? Vai lá. Tô sempre aqui lembrando e recomendando. Supermercado Luz. Anunciando agora, intervalo pequenininho da nossa tarde. Vamos já, galera. Conte Márcio tá por aqui hoje. Um trio, né? Duas gatas. Dani Miller e a poderosa. A Eugênia, a gata poderosa. E após o intervalo, prepare-se.
ele que venceu pela beleza, o Gato Lindo, na melhor, tarde da TV. Tarde, legal, até já. Apoio, produtos de limpeza igual, produtos de primeira qualidade. O resto é conversa fiada. Água sanitária é igual. Eita, campanha linda, tá crescendo sem parar. Vamos pra rua, minha gente. Colocar adesivo, vestir vermelho, falar com os amigos e amigas, com a vizinhança. Vamos ganhar cada eleitor pra vitória do time de Lula. Danilo, governador 40, Tereza, senadora 130 e Lula 13. Conto com seu voto, é sempre nas canelas. Vamos embora, Pernambuco. A candidata ao Senado do meu coração é Tereza Leitão. Vote 130. Vote Tereza Leitão. É Carlos Andrade Lima. É 444. É senador. No Senado, vou trabalhar para ajudar Miguel no governo a colocar em prática o maior plano de investimento da história de Pernambuco. Miguel tem experiência, competência e está preparado para fazer a mudança de verdade que os pernambucanos tanto querem. Essa é a hora de comparar os candidatos e ver quem está pronto para transformar o Estado. Comigo do Senado e Miguel no governo, vamos colocar Pernambuco de novo na liderança. Carlos Andrade Lima, o senador do emprego, é 444. Vereador mais jovem da história do Recife. Deputado estadual premiado. Secretário de Estado. Em seu primeiro mandato como deputado federal, Silvio Costa Filho foi eleito por 4 vezes consecutivas pelo DIAP como um dos parlamentares mais influentes do Brasil. Jovem, sério, preparado e respeitado nacionalmente. Silvio é defensor dos programas sociais e da geração de emprego e renda. Silvio Costa Filho é candidato a deputado federal com o número 1010. Diz aí, quantas possibilidades você quer ter no futuro? Então faça o vestibular Unifacol. Oferecemos descontos de até 60% durante todo o curso. Acesse o site para saber mais e faça sua prova online ou presencial. O povo de Lula, 13, tá com Marília, 77. O povo de Marília, 77, tá com Lula, 13. E o povo de Marília e Lula, tá com Maria Raiz, eu, 7713. Ter Maria na Câmara é a certeza de que as mulheres pernambucanas vão continuar sendo muito bem representadas. 773, a federal. Agora é Maria Raiz. É Maria Raiz. Lula nunca mais. Lula quer esconder seus companheiros. José Genuíno, ex-presidente do PT, preso. José Dirceu, preso. Antônio Palocci, preso. Delúbio Soares, preso. Gedel Vieira Lima, ex-ministro, aquele das malas de dinheiro, preso. E quem mandava em todos eles? Lula, ex-presidente do Brasil, também foi preso. Domingo, última chance de fazer justiça com o seu voto. Lula nunca mais. Nesta quinta, a bola vai rolar pelo Campeonato Pernambucano Série A2. Veracruz e Torres, ao vivo, direto do estádio do Arruda, a partir das 15h. Campeonato Pernambucano Série A2 na TV Nova. Apoio betnacional.com, a bet dos brasileiros. TV Nova. Tá, que legal, de volta aqui na telinha da Nova. Hoje, muito top, com um trio maravilhoso, né? Dani Mi, Legata Poderosa e o Gato Lindo. E lembrar que após o Tarde Legal, hoje, nós teremos futebol na tela da Nova. Futebol pernambucano.
os nossos craques, os nossos valores do futuro, né? Ou de repente ano que vem já, disputando aí um espaço na Série A principal do Pernambucano, né? É a Série A2, a TV Nova inovando e levando para vocês essa meninada que está aí, né, com times que estão aí tentando uma vaga para o ano que vem jogar o campeonato pernambucano com os grandes times daqui, né, com Sport, Santa, Náutico e outros mais. Então hoje, a partir das 3 da tarde, logo após o Tarde Legal, tem futebol na tela da Nova. Vai até 5 da tarde, o programa da Valesca Andrade hoje um pouquinho mais tarde, a partir das 5, Que Bom Te Ver. E depois, a partir das 5h30, o programa do meu amigo Arthur Tigre. É massa demais. É massa o clipe e o trabalho do gato. Gato lindo! Solte som, DJ! Gato lindo. Sonhei com você, o amor que perdemos. O amor que eu tenho sofrido, agora estou perdido. Você dizia que me amava, mas pelas costas me enganava. Por isso que o nosso amor está fracassado. Esse é o trabalho do Gato Lindo, né? Tem clipe na net, você pode procurar aí o clipe do Gato Lindo, né? No canal do Gato Lindo Music, né? Uma coisa assim, né? Arroba Gato Lindo, assim você procura aí, né? Aí tem ele e essa mulher que é essa gata aí, né? Minha amiga Lívia. A Lívia. Ela é de Piedade, tá em São Paulo agora. Nos abandonou ela. Tá em e São abandonou, Paulo. Né? É, abandonou a gente, né? Todo mundo, né? Aproveitar e corrigir aqui uma informação, né? É com relação ao futebol, né? O jogo da Série A2 mais um é nesta quinta, não é, não é hoje não, né? Então é amanhã. Amanhã, então, a partir das 3 da tarde, tem futebol na tela da Nova, coladinho com o Tarde Legal, né? 3 da tarde, um jogaço aí da Série A2. Amanhã, quinta-feira, então,
3 da tarde, futebol Série A2 na tela aqui da Nova Nordeste. E o Gato Lindo é de Caruaru, não é isso? Não, Camaragibe. Camaragibe, né? Camaragibe. Tem que passar pelo Cabo por ali, né? Não, Camaragibe é... E no você... Cabo? Você canta no Cabo? Canto, cantamos sim. Canta no Cabo, né? É. Você canta nos bares, né? Nas noitadas casa por aí, casa de show, né? Bares, casa de show, bar, tudo. Aniversário, tudo, né? Contratou, a gente vai. Contratou. Hoje em dia tá muito comum também, show de separação, já reparou, né? O pessoal contratando porque se separou. Aí faz uma festa para festejar a separação. Já lhe chamaram para fazer essa festa, não? Não, ainda não. Ainda não, né? Não tive essa oportunidade. Pô, e aí o cara quer um telefone do Conde para mim. Disse, mas tem telefone do Conde? Eu disse, tenho. Aí disse, é porque eu tô querendo, eu me separei e quero fazer uma festa. Aí pensei no Conde, né? Você, a vida é assim, né? Se minha vida é errada, ele que é a cara da minha separação, tá? Então eu queria contratar o Conde, né? O Conde, o cachê é um pouquinho, tá estourado, né? E para esse ano, o Conde não tem mais data, né? Aí tá difícil, né? Só ano que vem. Aí sai mais de pra ela, posso botar pra ela, né? Aí pode não ser a fé. Acontece, né? Acontece, né? Diga aí, Gato Lindo, seus recados. É, falar em Conde, eu queria mandar um abraço aqui pro saxofonista Marinho, que passou ali, que é o saxofonista dele, né? Do Conde. Do Conde. É meu amigo, mora no meu coração, não paga aluguel. Marinho, um abraço. Deus te abençoe. Meu produtor Pop Rafa também. Sempre ando com ele. Tá fazendo falta, viu? Tá. Sempre tá do meu ladinho. Aquele, tu lembra dele, né? Lembro, né? É ele, é aquele ali. O amigo de... O filho de André Viana. O filho de André Viana. Show de bola. Quer nos chamar alguma coisa? É, pessoal, é o seguinte. Segue lá no Instagram, @gatolindo. Vocês vão ver lá esse clipe pelo YouTube, pelo canal Gato Lindo Music. Tá lá esse clipe, tá novinho. Mês que vem agora, a gente tá lançando o nosso DVD. Já gravamos. Estamos tratando ele pra lançar aí pra vocês. Tudo redondinho, tudo bonitinho. Você acha que a beleza lhe ajudou a fazer sucesso? Um pouco, né? Eu tenho que, né, levantar o meu orgulho, né? É. E essa moça aqui, eu acho que ela não lembra, mas eu abri bastante show pra ela lá no Brag Star. Eu era cantor da banda Brag Star. Você eu era cansei da banda de abrir show pra ela. Aí você abriu show pra Dani Miller. Pra Dani. Era Lolita, verdade, né? Né? Pegava fogo, o pessoal lá. Dele. Eu sou muito grave, eu não me, porque eu conheci ele de algum lugar, nem que você foi aquela impressão, né? E ela sempre arrasando, sempre dando show. Eu pensei que a beleza, né, que chamou sua atenção, só isso, né? Mas não foi, ai, não, meu, né? Deus, não, não. Um só... gato lindo, né? Não, mas ele é muito bonito, mas tá não vendo? Sobre a beleza, mas por ter reconhecido a fisionomia dele. Também, né? De e a gata também é um prazer conhecer, tô conhecendo agora. Verdade. Deus te abençoe, sucesso pra ti. Pois é, né? Então, o gato lindo... E a hoje... gata poderosa. Com a gata poderosa, hoje, né? Hoje tá babado. Ele cantou a primeira, tem clipe na net, tem mais uma com esse gato lindo. Gato lindo, mais uma na tarde. Legal. Gato lindo. Silva. Marcos Silva, gostei dele. Amar é admirar com coração. Essa é a visão de alguém que ama. Duvidas que sobrepõe a paixão. Tão pouco tesão que encontramos. Consigo disfarçar o amor que eu sinto por você.
Obrigado, gato, que eu tô por aqui, né? O gato tá cheio de elogios aqui na internet, ó. Kaique tá aqui na rede social da TV Nova, né? No chat da TV Nova, né? No YouTube. E botou aqui, gato lindo, é show. Estourou, o homem estourou, o homem estourou. Foi o que também colocou aqui, ó. Josenildo Santana também tá com a gente aqui, né? O homem estourou, gato lindo, canta demais, né? Kaique também aqui, o Flávio Zambelli também tá acompanhando a gente, né? Também elogiando aqui. Thiago Bezerra. Gato lindo, e aí segue aí arrasando, geral, até cheio de elogios aqui, ó, o gato lindo. Deixa eu aproveitar e mandar aqui um abração para a Iranise Pontes, está no Rio de Janeiro, está me acompanhando, é fã da Danete, né, da nossa Dani Miller. E também parabéns aqui a Gata Poderosa, gostei dela, é boa demais, a Gata Poderosa, tá ali a gata ao lado da Dani Miller. A Gabriela Santos também está por aqui com a gente, né, o... Cristiano Berê também, manda aqui abraços, né? Para a esposa Berenice, ligadinha aqui na TV Nova. A dona Aurélia Matos, com a sua filha, né? Vanessa Matos, aquele abraço também. E a nossa dona Nevinha, dona Maria das Neves, a dona Nevinha lá em Maranguapinho Paulista, botou aqui. Ó, Marcos, manda um abraço para as primas em Limoeiro. Estão ligadinhas, um tarde legal. Fátima Dias, Cecinha, Verônica, Neuza, Raimundo... Maria e Socorro, que estão em São Paulo também assistindo, né? Aquele abraço para todos aí. Obrigadão a todos que estão interagindo conosco aqui na nossa tarde legal, né? E a galera que está aqui, ó, também elogiando aqui os participantes de hoje. A Dani Miller, que vai cantar mais uma a seguir, né? Junto com a Gata Poderosa e o Gato Poderoso. O Gato Lindo, né? Como temos a Gata e o Gato, hoje tem Tá Na Rede... Vamos mostrar aí uma parada com os gatos. Tá na rede, tá aqui na tarde legal. Roda aí. Olha o gato trolando com o cachorro. Ó, ó. O cachorro, quem é que tá tocando em mim? O gato trolando com o cachorro, tá vendo? E agora? Baita susto, né? Show! Mais um gato. Não mexe com quem tá quieto. Não mexe com quem tá quieto. Esses dois resolveram arrumar a gaveta. Hoje é dia de arrumação. Tem gente que realmente não consegue, né? Fora do almoço, esses dois partilhando aí a comida numa boa. Vejam que educação, né? Que senso de humanidade. Pois é, sua parte, sua parte. Onde come um, come dois. Esses aí dividem a comida até com o rato. Dividem a comida até com o rato, gente. Aí, ó. Haja sensibilidade. Esse é o mal educado. É o mal educado, ó. Não tem jeito, chega aí. Tá devorando tudo. É um mal educado, né? E a gatinha só ali, tranquila, na boa, calada, na calma. Mas o pato tá aí, eu devo... só podia ser um pato. Só podia ser um pato, né? Show, vamos cantar mais uma. Danete, solte som DJ. Entenda que foi tarde, legal. Não é do Silva. Nossa! Todos os caminhos que você tentar pra me trazer de volta não vai adiantar. Você demorou demais pra gostar de mim. Agora vem pedindo pra eu te aceitar. O passado passou e foi lá que eu te quis. Se me quer então voltar pra lá. Eu tô no presente e não vai adiantar. Onde ficar aí? Demais. Uma, você pode me pisar, mas depois que eu virar vinho, vai ter que me engolir. É tarde legal,
especial. Todos os caminhos que você tentar pra me trazer de volta não vai adiantar. Você demorou demais pra gostar de mim. Agora vem pedindo pra eu te aceitar. O passado passou e foi lá que eu te quis. Se me quer então, volta pra lá. Eu tô no presente e não vai adiantar. Pode ficar aí que o coração não quer mais de volta. O amor do passado não tem o que me dar em troca. Pode ficar aí que o coração não quer mais de volta. O amor do passado não tem o que me dar em troca. Mais um. Marco e Silva. Obrigado, Danete. Show. Top demais, né? Obrigadão pelo seu carinho, pela sua audiência em Abreu e Lima. Você é abençoada, minha amiga. Abençoado, amigo. Aí tem um mercadinho que é top, é 10. Quem já descobriu, só compra no mercadinho Abreu e Lima, que serve bem a quem mora em Abreu e Lima e também a quem mora nas áreas próximas. Hoje é dia de você aproveitar as ofertas de mais uma Quarta-feira Verde. Hoje tem muita coisa em promoção, nem mais uma Quarta-feira Verde. Tem pimentão, o quilo por apenas R$ 4,39. Tem o quilo da macaxeira por apenas R$ 2,19, gente. Tem cará São Tomé na promoção hoje por apenas R$ 3,29. Tem o repolho verde, o quilo por apenas R$ 3,99. E tem muito mais. Frutas, verduras, legumes, tá tudo em promoção hoje no Mercadinho Abreu e Lima, na Rua Padre Machado, número 13, no centro de Abreu e Lima. Lugar de comprar barato é no Mercadinho Abreu e Lima, eu recomendo. Anunciando intervalo pequenininho da nossa tarde. Voltando já com as atrações de hoje. A beleza reinando por aqui. Hoje, mostra aí, meu amigo diretor de imagem, o Gato Lindo. De volta já já, e ela, Dani Miller, com a Gata Poderosa, na melhor tarde da TV. Tarde Legal, Legal, com Marcos Silva. Até já. Apoio, produtos de limpeza Igual, produtos de primeira qualidade. Recife, referência do Nordeste para o país. Lugar onde as coisas acontecem, onde a gente veste a camisa, em campo, na quadra e na pista. Cidade da música, da inovação, da criatividade. O sucesso da gente lá fora só cresce. Só este ano foram 2 prêmios da ONU e somos a capital mais competitiva do Nordeste. Cidade de negócios, de oportunidades, viva nas ruas, cheia de identidade. Massa demais. Meu Recife é pra ficar. Prefeitura da cidade. Pernambuco quer mudança, quer uma mulher no governo. Compare, Marília Reis só trabalhou na política. Foi 3 vezes vereadora, pior deputada federal de Pernambuco, só 3 projetos aprovados. Vice investigado pela Polícia Federal. Agora Raquel Lira, advogada, delegada, deputada estadual, procuradora, prefeita de Caruaru, reduziu homicídios pela metade, dobrou vagas em creches e pré-escolas, recorde em empregos, construiu maternidade, tem uma vice Rocheda. Comparou? Raquel 45.
Coqueiral Parque, o parque da família pernambucana. Nossa estrutura de lazer possui 10 piscinas, toboágua, rampa d'água, 2 restaurantes, lanchonetes e sorveterias, 3 lagos de pescaria e muito mais. Acesse nosso site www.coqueiralparque.com. Atendimento de segunda a domingo, das 8 às 16h30. Telefones 081-3371-9111 ou 98864-2263. Seja sócio com nosso passaporte anual. Trabalhamos com todos os cartões de crédito. Conheça agora os deputados estaduais que estão com Anderson, Gilson e Bolsonaro. Eu sou o deputado federal André Ferreira. Meu número é 2222. Sou deputado estadual Coronel Feitosa. Meu número é 22222. Estamos todos com Gilson, Anderson e o presidente Bolsonaro. É tudo 22. Vote doutora Luciane 22121, deputado estadual, a sua advogada na Assembleia. Sou Adair da Igreja, 22345. É 22. O resto é conversa fiada. Água sanitária é igual. TV Nova. Que a água aqui é especial, é gostosa, né? É Santa Clara, água mineral top 10, na hora de matar a sede, tô sempre aqui lembrando e recomendando, mate a sede com a água mineral Santa Clara. À sua disposição a linha PET, os copinhos e os garrafões, 10 litros, 20 litros, a linha PET e os garrafões. Água mineral tem de ser Santa Clara, é ecologicamente pura. Santa Clara anunciando que a Tarde Legal hoje chegou ao final. Acabou, galera. Obrigadão a Dani Miller, ao Gato Lindo, e encerramos com a beleza da Gata Poderosa. Tarde Legal, legal, com Marcos Silva. Beija minha boca. Ui. Tira minha roupa. Epa, maninha. Vem trazer o fogo. Esse teu calor. Não vai não, ele não vai não. Saiba que eu sou gente, estou tão carente, sou tão dependente desse teu amor. Larga tudo agora e vem ficar comigo, traz o teu carinho, estou a perigo, louca pra te amar. Tarde Legal, legal, Marcos Silva. Tarde Legal com Marcos Silva. Apoio, produtos de limpeza Igual, produtos de primeira qualidade. TV Nova.